Já que andávamos, estamos agora aqui a comentar a cena dos velhotes lá a curtirem bué. Os velhotes e os jovens. Os jovens. A juventude ali. Os jovens, estava lá a juventude. A juventude, estava lá. Contigo, é como aparece sempre. Fala aí, fala aí. Ah, e o cara vai falar aí, ó. Agora não pode, agora não pode falar. O cenário. O cara tá concentradíssimo aí. O cara tá muito concentrado, não pode falar não. Estamos aqui em direto, este é o Pedro, o realizador TV Rural, do... TV Rural. É o realizador aqui do videoclipe. Porta Glória, Survivor of the Fittest. Survivor. Pedro, está tudo a correr bem? O que é que achas? Está a correr ultimamente. É? Não, está um bocado de calor tá hoje, não é? Um bocadinho de calor. Está fixe, só está. Já foram buscar água para a trupe, que a malta precisa desidratar. A cerveja não. Estou a ficar contente. É? E acho que o resultado vai ser bom. O que é que tu achas? O pessoal está curtindo, está a abrir a cena. É? Fixe. A música também dentro do ringue também. Estiveste bem, fez, é o caso para dizer que traduziste a letra, pegaste na mensagem da sim, da... tem. Não olhes para mim, ainda para cá. Acho que sim, acho que está a ser fixe, acho que o pessoal abriu bem e acho que a banda está a curtir. E pronto. Está a grande cena, estou a curtir tanto. Espírito, família do Porto, representar sempre. Vai ser bacana. Bom espírito.